O cara tá de pé aí, o cara. Tá filmando já? Tá filmando. Tá filmando já a nave do homem. Tá filmando já a nave do homem aí? A R450. Super R450. Aí tá certo, viu? O chofer combinava com uma dessa. É. Aí. Esbanjar talentos. Tu é doido, velho. Doido, mano!